Olá, você que me assiste, Deus abençoe todo o teu dia no nome de Jesus, abençoe a tua família também. Hoje eu quero trazer uma mensagem para você, do coração de Deus, a mensagem que mexe com o trono de Deus. E o título da mensagem vai mexer com você também, porque nós falamos de um Davi que chora, de um Davi que sofre, Mas agora nós vamos falar de algo que vai mexer tanto com você, que vai te levar a buscar mais a Deus e ter a solução de Deus na tua vida. E o título da mensagem é O Grito da Caverna, quando Deus responde sem falar. O grito da caverna, quando Deus responde sem falar. Vamos orar e depois vamos ler a palavra de Deus. Mas Deus tem resposta para você. Por mais que você não escute ninguém dizendo a você, assim diz o Senhor Deus, no silêncio de Deus, Deus trabalha, mas Ele quer que você aprenda a se expor, a falar com Ele, a se desnudar diante dEle, a mostrar para Ele a tua necessidade e o teu problema. E este é o assunto que traremos hoje no nome de Jesus, e haverá solução para você e para a tua família, para os teus problemas, no nome de Jesus. O grito da caverna, quando Deus responde sem falar. Oremos. Pai Santo, no nome de Jesus, muito obrigado pela meditação, ó Deus, de longos dias, já tratando desse assunto, estudando esse assunto. Agora pedimos ao Senhor que fale conosco, fale com esta pessoa que está assistindo o vídeo, que ela aprenda, ó Deus, nesta mensagem, como, ó Deus, rasgar o coração, rasgar a alma diante do Senhor. Pedimos ao Senhor, ó Deus, que já coloque diante do teu trono, diante do teu altar, ó Deus, todos os problemas dela, porque o Senhor conhece esta pessoa que está orando comigo agora. E eu peço solução para ela e para os problemas dela, para a saúde dela, para a alma dela, no nome de Jesus. Fala, Paizinho, fala agora no nome de Jesus. Assim oramos. Amém. Repita o título: O Grito da Caverna, quando Deus responde sem falar. Vamos ler. Este momento, Davi foge lá, de Gate para a caverna de Adulão. Para quem estudou sobre a caverna de Adulão, você vai aprender uma coisa interessante hoje na palavra do Senhor e vai resolver os teus problemas. Talvez isso que vamos falar, talvez você ainda não tenha aprendido. Lemos então o Salmo 142, Está registrado em 1 Samuel capítulo 22, esse evento de Davi, mas nós vamos ler Salmo 142, um salmo que Davi escreveu, gritou, falou na caverna. E isso vamos ler agora. O versículo 1, o 2 e a parte B do versículo 7. E você vai entender. A minha tradução que trago para você é da Bíblia de Israel nas minhas palavras. A tradução em hebraico para o inglês nas minhas palavras. Eu choro alto, versículo 1. Eu choro alto ao Senhor. Eu apelo em gritos por misericórdia ou por socorro. Versículo 2. Eu derramo minhas reclamações diante dele. Eu coloco diante dele meus problemas. E a parte B do versículo 7 diz: os justos estarão à minha volta por causa da forma graciosa que o Senhor tem para comigo. Que maravilha poder ler isso em palavras, em gritos de Davi. Temos então a imaginação, já deixamos a mensagem passada, como eu disse, que Davi era um homem de choro. Agora você vai ver um homem que foge ali, que talvez foi perseguido ali mesmo, tendo feito-se de louco ali diante do rei de Gate, do rei Aquis. Ele então resolve fugir dali, porque a vida dele estava em risco. E ele resolve fugir lá para perto dos parentes dele, aproximadamente uns 15 quilômetros de Belém. Ele entra na caverna de Adulão.
Nesta caverna, Davi já se vê sem esperança, naquele escuro da caverna ali, sem ninguém do lado dele. Davi então percebe que ali talvez ele morreria ali nas mãos de Saul e dos seus soldados. Já não tinha mais como fugir. Se ele foge lá para Gate, para a terra dos filisteus, agora lá também querem matá-lo. Lá chegaram até levá-lo ao rei para que ele morresse. Agora ele entende, eu vou fugir para minha terra novamente. E mais uma fuga de Davi, eu creio que esta é a sexta fuga dele, e ele foge então e entra nesta caverna. Há um mistério aí nesta caverna, porque quando ele entra aí naquela escuridão, Davi, então naquele silêncio todo, ele resolve fazer o quê? Eu vou gritar. Eu vou falar alto, eu vou chorar diante do Senhor, e este grito não vai fugir à irreverência ou à falta de temor a Ele, muito pelo contrário, eu vou gritar para Ele a minha situação, eu vou rasgar para Ele a minha alma. E Davi então começa a reclamar com Deus. E Davi começa a dizer, olha a minha volta, eu não tenho ninguém que me ajude. Olha a minha volta, Senhor. E ele gritava e chorava ao mesmo tempo. Olha a minha volta, Senhor. Ninguém se preocupa com a minha alma. Eu sou como um estrume no meio deles. Eu sou como um monstro no meio deles. Eu não sou um humano igual a eles. Olha, e vê se o Senhor percebe alguém ao meu lado. E Davi rasgava o seu coração. Eu quero lembrar a você que as orações reverentes, as orações bonitas, as orações silenciosas pode tocar o coração de Deus, sim. Mas o grito de pedido de socorro, de levar a Deus os teus problemas, fazem Deus mover. E Davi encontrou o local exato. Eu não te aconselho a ficar gritando no meio do povo. Eu não te aconselho a ficar gritando para chamar a atenção do povo. Davi ali sabia que só aquelas paredes podiam ouvir a voz dele, só aquela escuridão, aquele abandono podia ouvir a voz dele. Mas Davi sabia que a voz dele podia atravessar as paredes daquele lugar, daquele útero da terra. E que Deus podia ouvir a oração dele, e que aquele útero da terra, através dos seus gritos ali, podia gerar um novo homem para Israel. Davi tinha confiança em Deus, e ele rasgou o coração, rasgou a sua alma, e disse, eu vou morrer, mas vou morrer gritando. Eu não vou morrer no silêncio, eu não vou deixar que me sufoque, eu não vou deixar que me mate em silêncio, eu vou usar a minha voz, e com a minha voz eu vou chorar alto a Deus, eu vou gritar alto a Deus, e Ele me ouvirá. E você não vê ali ninguém dizendo a Davi, assim diz o Senhor Deus. Mas Davi consegue mexer com o coração, com o trono de Deus, com seus gritos. Eu imagino que talvez pudesse estar fazendo ali um calor ou frio, não sabemos, mas eu imagino que Davi estivesse ali, se tivesse calor, estava todo suado, todo molhado, e se ele não estava molhado pelo calor, ele estava molhado pelas suas lágrimas. Foram momentos que aquele que estava ali para ser abortado do meio dos homens, ele entra no útero da terra para mexer com o Deus que criou o útero da terra. Ele clamou como aquele bebê que a mãe leva o corpo dela para o médico abortar, para estraçalhar o bebê dentro. E Davi se sentiu ali agora com um instrumento ali querendo estraçalhá-lo, querendo matá-lo, querendo desfazer dele, querendo espedaçá-lo, como um aborto espedaça um bebê dentro do ventre e o faz em migalhas, em pequenos pedaços, sem dó, sem compaixão, sem amor. Davi se sentiu assim, naquele útero da terra. Ele resolveu gritar, ele resolveu clamar, ele soltou todos os seus problemas e disse,
é a minha única chance de mexer com o coração daquele que criou a vida e daquele que pode tirar a vida e daquele que pode dar a vida. Eu vou falar com ele e não vou falar mais no meu silêncio e no meu choro. Agora eu vou gritar. Deus, às vezes, gosta de gritos também. Não essa irreverência que acontece em algumas igrejas, que as pessoas se dizem cheias do Espírito Santo. Davi estava ao contrário. Davi estava ali vazio de tudo. Vazio completamente de vida. Vazio de esperança no homem. E ele diz, eu vou depositar nele os meus problemas. Eu vou jogar diante dos seus pés o meu problema. Parece que depois que Davi conheceu o palácio, sai do pasto para o palácio, a vida dele parece que virou um inferno. Depois que ele foi ungido rei, a vida dele parece que virou um inferno. Mas eu quero lembrar a você que o teu grito não só mexe com os céus, mas mexe com o inferno também. Quando você lança o teu grito a Deus, por mais que você sinta o silêncio de Deus, Deus está trabalhando, Deus está movendo, Deus está com seu silêncio criando estratégias. E Davi gritou, e Davi chorou, e Davi lamentou a sua vida ali e disse, Deus, é o meu fim? Eu não tenho ninguém. De repente Deus começa a agir, e Deus começa a trabalhar. E de uma forma milagrosa, a família de Davi fica sabendo que Davi está ali na caverna, e a família de Davi se reúne a ele, e a alegria ali, sem nenhuma profecia, sem nenhum cuidado humano, a família se dirige ali, e a Bíblia diz que ali reuniu com Davi os seus pais e os seus irmãos. Que maravilha, que consolo de Deus! Mas a segunda coisa que Davi dizia, eu não tenho ninguém que se preocupa em cuidar de mim, que me proteja. Olha a minha volta. Eu não tenho ninguém que se preocupa com a minha alma. E Deus então faz o segundo plano. Deus vai lá na cidade e pega ali a escória humana, lixo que os homens da cidade tinham feito de outros homens. Homens cheios de dívidas, homens sem moral alguma na cidade, homens que já eram para a cidade como lixo. Deus resolve reciclar esse lixo e entrega um exército para Davi de 400 homens que Deus tirou da sarjeta. Deus tirou lá da escória, onde ninguém mais queria conviver com ele, não tinha mais crédito na sociedade. E Deus faz deste lixo da sociedade, o lixo reciclado, que se tornou um exército para Davi, 400 homens. E agora Davi se faz chefe deles. Ah, meu querido, você precisa entender que tem momento que não se deve calar, deve gritar. Que tem momento que você não ora no público, que você ora nos seus segredos. Eu já tenho 7 anos ou mais que estou na minha caverna falando com Deus, gritando para Deus, chorando para Deus e dizendo, Deus, eu não quero morrer no útero da terra. Eu creio que o Senhor ainda poderá me rodear de justos. E esses justos só quererão estar à minha volta se o Senhor usar a tua bondade, a tua graciosidade, o teu amor para comigo. Eles verão o teu amor para comigo e vendo, eles irão querer estar à minha volta. Foi o que aqueles 400 homens fizeram. Nós somos escória da sociedade, mas podemos nos ajuntar a alguém e colocá-lo como nosso chefe. Que maravilha! Aqueles homens ali, agora sendo liderados pelo futuro rei de Israel.
mas que no momento foi simplesmente um homem de grito, um homem que mexeu com o trono de Deus, que se derramou, que sabia que os gritos dele poderiam romper com aquelas paredes da caverna e ele morrer ali soterrado. Mas ele também sabia que o grito dele iria chegar no trono de Deus e que Deus, no momento, não iria responder nem com fala e nem com gritos, mas com ações e movimentos. Olha que maravilha! Davi entra só na caverna de Adulão e sai dali com a sua família reunida, amando-o, e com um exército de 400 homens. Eu quero dizer a você que vale a pena chorar, vale a pena gritar. Faça do teu quarto a tua caverna, faça do monte, de uma floresta, num local separado o teu grito. Vá para algum lugar que ninguém possa te ouvir, porque gritar não é vergonha. Muito pelo contrário, gritar é mostrar que a tua alma ainda é grande e que você sabe quem é o dono dela e quem pode cuidar dela. Gritar é coisa de valente, não é de covarde, não é covardia, não é medo. Gritar é mexer com aquele que pode socorrer, é mexer com aquele que tem ouvidos abertos. O grito para Deus não é ofensa, muito pelo contrário. O grito para Deus é símbolo, às vezes, de necessidade. Tem pessoas que não gritam, porque a sua voz já foi tão abafada pela sociedade, tão abafada pelos pastores, tão abafada por irmãos decentes da igreja, irmãos distintos da igreja. Não grite, o teu grito dói os meus ouvidos. Não adore tanto assim. Essa adoração sua dói os meus ouvidos. Não fique aí se jogando aos pés do Senhor, chorando. As pessoas vão fugir da igreja porque vão pensar que na igreja é local só de tristes. Não dê mau exemplo. Não conte miséria na igreja. E aí você tão abafado, tão sufocado pelo humano, pelos distintos, você vai para a caverna de Adulão. Você vai fazer da floresta a tua caverna. Você vai fazer do teu quarto a tua caverna. Você vai fazer de um local a sós com Deus a tua caverna. Davi estava ali a sós consigo mesmo. Então ele disse: eu vou gritar, porque Deus está no céu. E não sabia ele que o grito dele iria chegar até Deus. E que Deus iria agir de forma imediata e rápida. Você quer mexer com o coração de Deus? Foge da etiqueta. Foge do sufoco dos humanos. Saia e vá falar com Deus a sós. Grite se necessário. Estando ali, você não vai querer saber de etiqueta. Se você rolar no chão, depois você se limpa. Não haverá escândalo. Deus será contigo. Quer um exemplo desses? Dos gritadores? Jesus disse que 2 pessoas foram ao templo. 2 pessoas. Foi o fariseu e o cobrador de impostos, o publicano. Chegando lá, quem notou a presença do publicano foi o fariseu. Jesus contou isso em parábola, em Lucas capítulo 18, versículo 9 ao 17. Foi o fariseu. O fariseu, então, começou a falar: Senhor Deus, aqui estou eu. Eu sou um homem segundo o teu coração. Eu sou um homem que te agrada. Por quê, Senhor Deus? Eu jejuo 2 dias por semana. E eu pago os meus dízimos. De tudo que eu ganho, eu pago os meus dízimos. O Senhor tem que me aplaudir, porque eu sou responsável. E então ele olha com deboche e diz:
Não sou como esse publicano e pecador. Olhava com desprezo, estando os dois em pé no templo. E a sua oração desprezava tanto Deus, porque ele mostrava para Deus as suas qualidades, a sua obediência aos mandamentos, a sua entrega do dízimo e seu jejum. E então, o publicano, porque esse fariseu orava no seu íntimo, o publicano não ouviu o que ele falava, porque ele orava no seu íntimo, se engrandecendo a Deus. Mas o publicano, possivelmente com a cabeça baixa, em pé, mas com a cabeça baixa, nem se atreveu a olhar para o céu, nem se atreveu a olhar para o teto do templo, nem se atreveu a olhar para os lados. Ele começou a falar alto: Senhor Deus, tenha misericórdia de mim, porque sou um publicano, porque sou um pecador. E Jesus disse: quem saiu dali justificado foi aquele que se humilhou, aquele que abriu a sua voz, não orou no seu íntimo, não teve vergonha de orar, mas falou com Deus sem olhar para o céu, porque se achava indigno de olhar até para o céu, por ser um pecador. Jesus disse, ele saiu dali justificado. Ah, meu querido e minha querida, não tenha medo de ser imenso, longo com Deus. Fale com Ele mesmo o que você sente. Clamar e gritar é um momento em que você se joga diante de Deus, você afasta todo espírito de contenda e se joga diante de Deus e atrai o socorro de Deus. Isso é gritar, isso é rasgar a alma. É onde a oração elegante pode até tocar o coração de Deus. Mas o gritar por socorro mexe com o trono da graça, mexe com as potências de Deus e faz Deus agir rápido a teu socorro. Se você não pode ser ouvido por um humano, Deus irá ouvir você e Deus irá te socorrer. Ele sempre ouvirá a voz do coração contrito, da alma rasgada. Ore com a alma, ore com fogo, acenda a chama da oração em você e fuja as etiquetas. Ore com verdade, fale com verdades diante de Deus, rasga o teu coração e fala aquilo que você realmente é. E espere não apenas o ouvir de Deus, mas o agir, o mover de Deus a teu favor. Deus te ouvirá. O grito da caverna, quando Deus responde sem falar, que Ele responda às tuas orações. Tire esse momento com Deus, seja grande diante dele, mesmo pequeno diante dos homens. Abra o teu coração e diz: Deus, eis-me aqui, faça em mim a tua vontade e coloca os justos ao meu redor, para que eles vejam o quão gracioso o Senhor é para comigo. Deus seja com você e te guarde no nome de Jesus. Ainda na minha meditação de 5 da manhã até 10:30 da manhã, eu despeço de você. Um grande abraço meu, dizendo até o próximo vídeo. Se Deus quiser, Deus te abençoe no nome de Jesus.